Senhoras e senhores, bem-vindos aqui a mais um vídeo no canal. Já sabe, antes da gente começar, aqui embaixo seu joinha, já se inscreve no canal se você for novo. Estamos na semana de estreia nesse canal. Ah, são tantas estreias, tantas coisas maravilhosas que estão surgindo por aí, senhoras e senhores. Gente, é sério, acompanha o canal essa semana. Temos Zumbi 2, temos Five Nights at Freddy's, está voltando, e uma nova série que deve estrear lá para a segunda semana de novembro. Já tô conversando com o roteirista, já tô falando um negócio muito louco, Mapa Maker também. E temos estreia toda semana também no Chris Stories, toda sexta-feira, cara. Aquele Roblox volta agora também. Meu Deus, é muita coisa, mas vai ser incrível. Tudo isso pra deixar o seu final de ano mais recheado de mim mesmo. Então hoje, senhoras e senhores, vamos fazer um review de um mapa. Ele é chamado de O Mapa Abandonado. Uma pizzaria de Five Nights at Freddy's abandonada, cara. É sério. Uma pizzaria meio misteriosa, uma coisa meio questionável. Mas vocês vão ver junto comigo, ok? Então já deixa aí embaixo seu joinha, já se inscreve no canal. E desde já, muito obrigado pela sua eterna companhia aqui no canalzão. E se você não é novo por aqui, eu quero ver o seu rosto por aqui, ok? Mais vezes. E pra isso acontecer, é só você descer um pouquinho e clicar no botãozinho vermelho de inscreva-se e ativar o sininho das notificações. Demorou? Então é isso, senhores, sem maiores enrolações, vamos nessa! Vamos começar então, senhoras e senhores, lembrando que esse mapa aqui é pra versão Java, ok? Vou deixar o link aqui na descrição do Planet Minecraft, mas olha que belezinha de pizzaria que a gente tem ali atrás, senhoras e senhores. Olha ali atrás de mim, ó, tem até uma plaquinha, cara, que isso? Tá muito chique, mas é que assim, também tem uns detalhes, né, tipo assim, ó. O mapa acaba aqui, tá, senhoras e senhores? Assim, acabou! E tem um outro mapa aqui que curiosamente eu não sei o que que é. Ó, tem roda-teto, hein? Isso pra mim já vale ouro, hein? Ó, tem roda-teto, já gostei. Oh, isso aqui é a pizzaria normal! Uau, uau, essa aqui é a padrão, é a clássica. Claro que tá com aquele mod FNAF Universe. Eita, tem o Foxy. E aí, Foxy? O que tá esperando, Foxy? Tá, já entendi já. O Parts and Service. Ok, meu Deus. Meu Deus, tá muito alto esses tantão, meu Deus. Ok, olha as luzes. Tem como a gente controlar as luzes? Cadê? Onde é que nós controlamos as luzes aqui? Rapaz, que... E primeiro... Os caras nunca ouviram falar em tocha de redstone. Qual é? Tá tirando. Ok, vamos seguir da continuidade aqui. Cara, eu gosto muito dessa textura. Olha que isso. Não. Como é que eles colocam isso no chão? Como que é isso? Como é que ele bota isso aqui no chão? É carvão. Nem a pau juvenal que eles colocam isso via item frame. Gente, eu descobri a América. Olha, eu sou o novo Américo expulso aqui do Minecraft. Cara, tá tirando, velho. Aqui... Ai, que susto, velho. Sai fora, demônia. Sai, te odeio. Nossa, que susto, cara, fala sério. Achei que tinha uma outra coisa aqui, velho. Achei que tava vazio aqui. Ok, claramente o mapa aqui tá incompleto, né? Será que esse mapa aqui, ele é baseado no Five Nights at Freddy's 2D, cara? Parece um pouco, né? Parece um pouco, parece muito, inclusive, né? É claro que aquele jogo também é baseado na pizzaria original. Mas essa puppetzinha aqui, escondidinha aqui... Ah, não, era um Shadow Bone, né? Releva o que eu falei, é tudo brincadeira. Ok, sala de segurança... Falta um teto, vai chover aqui dentro, olha só, se começa a chover, meu amigo, começa a chover, olha aí, goteira, ah não, aí não dá, né, cara, aí realmente, aí quebrou, né, quebrou a gameplay, né, senhoras e senhores, mas eu adoro essa textura, lembrando que esse mapa tem mod e textura, ok, senhoras e senhores, mas eu tô só enrolando, no final das contas não é nem esse mapa que a gente tem que dar uma explorada, banheiros... que chique! Não é nem esse mapa, né? Mas eu gostei que tem um mictório que fazer um pipes, né? Como diriam meus professores do cursinho, fazer um pipezinho ali, né? Um pipes, né? Um pipes. Vamos que vamos, senhoras e senhores, agora sim.
Vamos lá, vamos até botar um time set 19 mil. Olha só, o tempo está correndo? Não, o tempo não está correndo. Olha lá, tá tão bonito que parece até uma série de Five Nights de grande sucesso. É, até parece, olha só que maravilha. Olha só, você chega nessa pizzaria à noite e você tem que explorar ela. É, você entra aqui e fala assim, o que temos aqui? Ah, sim. Olha lá, olha, blocos invisíveis, cara, mas isso é bug. Olha aqui, uma sala, hein, ó. O que temos aqui? Eu já nem sei, mas só tô falando do homem. O que que tem? Aqui deve ter, não tem grana, não tem grana, cara. Ok, então temos aqui a sala de administração aqui, senhoras e senhores, umas cartas. Gostei. Que isso, envelope, envelope mesmo. Que massa, gostei, ok. Essa pizzaria aqui, senhoras e senhores, eu tava fazendo uma análise, no final das contas eu acabei que eu não cheguei a conclusão nenhuma, mas eu não sei qual que é a pizzaria que eles se inspiraram pra fazer isso aqui, tá? Não sei mesmo. Gostei desse logotipo, me lembra muito Pizzeria Simulator, não lembra não? Aqui, ó. Eu quero ir focar, aê. Não, tá bom, desculpa, achei que... Olha, manteigas exóticas em cima da mesa, estamos aqui, ó. Tem câmera de segurança, security de câmera. Temos aqui o banheiro. Ok, muito bem, deixa eu ver. Ah, muito babém, né? Olha lá, como é que ele fez isso aqui, hein? Ah, que louco. Ele gerou essa textura aqui. Deve estar dando um trabalho. Aqui, muito bem. Oh, é bonitão esse mapa aqui, hein? Sério, bonito, bonito mesmo. E aqui, o palco principal abandonado. Tá andando aí, irmão? Você tá meio tonto aqui, velho? Tá meio burro aí? É, tá andando aleatoriamente aí, ô Tormento, o Fred Tormento aí, ok. O palco, aqui, a caixa da Puppet. No palco? Sim, no palco, senhoras e senhores. Olha, Davis, eu nunca pensei em botar isso aqui, mas isso aqui, na verdade, é genial, né? Para eu pensar assim. Olha o que é isso aqui. Ah, é vidro. Oh, eu acho que eu vou começar a botar esses andames aqui. Eu nunca tinha pensado nisso. É legal que a gente pega referências do que fazer também na série, hein? Muito bacana, muito bacana. Temos o que aqui? Temos uma porta aqui. Lá cozinha. E por que que ela tá tão assim, quebrada, né? Tá meio desgastada aqui. Umas caixas muito bonitas, muito bonitas. Pode fechar. Isso aqui é cheese and bits? Oh, rapaz! E aqui temos o que? Ah, aqui um fliperama, ok. Ah, sala. A sala de segurança. É menor do que eu tinha imaginado. Vamos fechar a porta. A gente pode fechar a porta. Olha o bannerzinho bacana. Vamos trabalhar aqui. Será que dá pra gente trabalhar aqui? Bizarro. Que é isso? É duto? Tem como a gente entrar aqui? Tem como a gente entrar aqui? Tô preso! Pera aí, onde é que vai dar isso aqui? Ai, eu tô preso! Calma aí, eu tô preso! Socorro! Ai! Não! Deixa eu ver! É só agachar. Tá bom, era só agachar. Eu achei que tinha ficado preso eternamente ali. Ah, tá, tudo bem. Mano. Tá atirando, né? Esse mapa aqui é incrível. Isso aqui também é cheese and bits? Ah, que Zé Ruela, inteligente. Inteligente, eu gostei. Gostei, cara. O mapa é curtinho, não parece ter nada demais nele assim, né? Deixa eu ver. Umas caixinhas aqui. Ok. Joia. Uns dutos. Esses dutos levam aonde? Tá uma porta aqui, velho. Pelo amor de Deus. Sai! Sai fora! Ah, isso aqui é um pardon service. Caraca, que massa, velho. Ai, que susto! Ah, você. A obra-prima de William Afton, não é? Você. Logo você. Quebrei alguma coisa aqui, eu não sei se deveria, talvez eu não devesse ter quebrado, né? Mas eu botei uma tocha no Spring Wall. Tô, pra você ficar feliz aí. Muito bem, senhoras e senhores, eu acho que no máximo esse aqui é o mapa mesmo. Não tem tanta coisa, mas ele é bonitão. Diferente dos outros mapas que a gente já mostrou, cara, esse daqui tem uma qualidade exuberante, né? Esse daqui, meu amigo, olha a fachadinha dele, cara. Ah, tem ao redor também, tem coisa atrás? Será que tem coisa atrás? Aí é GG.
Não, não tem nada atrás. E aqui atrás, tem mais alguma coisa? Cara, eu achei legal que realmente é um mundo plano, né? Deixa eu ver se tem alguma coisa escondida. Se pá, não. Ok, será que temos? Será que temos? Temos uma estrutura maior do que o necessário, mas tudo bem, eu entendo completamente. Isso aí acontece constantemente, toda hora. O que é isso aqui? A cozinha. Tá bom. Que é isso aqui? Parking service. Alright, alright, alright. Oh, andar de cima é bonito, hein? Tem uns negocinhos aqui que má. Sério que segue? Isso acompanha dentro da pizzaria? Ah, não, que susto. Já ia ficar ensandecido aqui. Já. Ah, tá. Saquei. Ó, que massa, é. Ô, o cara construiu esse mapa, tá sensacional. E você pode jogar esse mapa também, se você quiser. Eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição pra você jogar comigo aqui, se você quiser. Que barulho foi esse? Você tem escutado alguma coisa? Eu estou ficando maluco. Pode ter certeza que eu estou ficando maluco. Então é isso aí, Geeks, muito obrigado pela sua atenção. Se você amou esse vídeo, já deixa aí embaixo seu joinha. Se você é novo no canal, já sabe, quero ver seu rosto aqui mais vezes. Então se inscreve, clicando no botãozinho vermelho de inscreva-se e ativando o sininho das notificações. E é claro, senhoras e senhores, é claro, essa semana é semana de estreia. Temos tanta coisa boa, meu Deus. Ah, vocês vão ficar malucos de tantas novidades que estamos trazendo. Ah, foi muito tempo de trabalho de pré-produção, viu? Ah, fala sério. E é isso aí, muito obrigado pela sua atenção. A gente se vê na próxima oportunidade. Beijo, abraço, fé em Deus. Valeu e fui!